Rodrigo Janot tomou posse como Procurador-Geral da República nesta terça-feira em Brasília. Saiba os detalhes com a repórter Patrícia Machado. A presidente da República deu posse ao novo Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, durante solenidade na PGR. Ele assume o cargo pelos próximos 2 anos, no lugar de Roberto Gurgel. Dilma Rousseff indicou Rodrigo Janot para ser o chefe do Ministério Público Federal em agosto. No mesmo mês, a indicação foi aprovada pela CCJ do Senado, depois de uma sabatina. Em setembro, o nome dele também foi aprovado pelo plenário da Casa, com 60 votos a favor. Rodrigo Janot tem quase 30 anos no MPF.